Daisy Standalone. Após o caos, vem a fome, o medo e a solidão. Será possível sobreviver? A história de um homem solitário. Que é o meio que é, maltinha? Daqui com vocês é Rick Fazeres e sejam muito bem-vindos a mais um fantástico episódio de Daisy Standalone. A história de um sobrevivente solitário. Amiguinhos, continuamos aqui no aeroporto, como aconteceu no último episódio. Nós conseguimos arranjar por aqui esta Mosin. Este aeroporto é completamente perigoso. Já andaram por aqui players, certamente. Temos o aeroporto aberto, o que não me agrada absolutamente nada. Já deram a volta a isto tudo. Eu pergunto-me porque é que esta porta está fechada. Não me parece haver aqui players absolutamente nenhums. Temos uma Magnum, nós já temos uma. Não temos absolutamente mais nada. Já deram a volta a isto. Oh my god. Será que nós vamos conseguir sobreviver em Xernaros? Neste mapa. Estamos num servidor com, neste momento, amiguinhos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 players, amiguinhos. Continuamos com servidores entre os 10 e os 15 players. O Rick vai se dirigir à zona militar. Para quê? Para conseguir encontrar uma scope para a sua Mosin. Ok, amiguinhos? Mas vamos fazer isso com alguma prudência e para se libertarmos de uma vez por todas este terrível airfield, este terrível aeroporto. Entramos num servidor onde está tudo completamente aberto. O que não é nada bom para nós. Nada bom para nós. Não é mesmo nada bom para nós. Bom, amiguinhos, vamos nos dirigir aqui à segunda parte do próprio airfield. Vocês aqui nesta segunda parte vão encontrar mais 2 a 3 armazéns. Vão encontrar também mais uma prisão. É lá que eu vou procurar pela minha M4. Para ver se tenho sorte, ou pela minha Mosin, ou pela minha mira, ou algo do género. Eu se apanhar uma Mosin nova, que não esteja pintada, eu vou trocar a minha. Pelo simples facto que as Mosins que estão pintadas têm o bug que levam apenas uma bala de cada vez. E isso é preocupante se vocês estiverem no meio de uma guerra. O que é que temos aqui? Uns ténis. Não nos servem de absolutamente nada. Lá ao fundo também não temos nada. Aqui a meio também não temos nada. E ali, daquele canto, também não temos nada. O sol está horrível. Dificulta-nos a nós a nossa visão. Eu espero não encontrar players aqui neste aeroporto. Aliás, não encontrar sobreviventes neste aeroporto. Para não tornarmos, digamos, para não encontrarmos um fim para esta série. O Rick está há 10 episódios, este é o 10º episódio vivo. Estamos a falar de episódios de meia hora. Vamos associar cada episódio a um dia. Quer dizer que o Rick está vivo nesta sobrevivência solitária há mais de 10 dias. O Rick continua a adoentar, como vocês já puderam reparar. Continuo aqui a gravar a série Daisy Standalone. Vou fazer aqui a aproximação à esquadra, que está também aberta, o que não é nada, nada bom. O que não é nada, nada bom, amigos. Nada, nada, nada desta vida. Não é mesmo nada. A mochila verde, danificada. Deixa-me só ver se tem alguma coisa. Foi algum player que a dropou aqui. Está completamente vazia. Agora vamos subir para o piso superior. Ver se existe perigo aqui no piso superior. Nunca se esqueçam de usar a terceira pessoa. E não temos absolutamente nada. Não estamos com sorte, amigos.
não estamos mesmo com sorte. Bom, vou tentar a minha sorte. Vou tentar a minha sorte ali na zona militar, junto às tendas. E pode ser que lá nós consigamos encontrar uma scope, pelo menos em condições para podermos usar. Eu arriscaria dar um tiro, porque ainda não experimentámos a moça-moça e nem sabemos se ela está a trabalhar, amiguinhos. Será que eu vou conseguir mandar estes ali abaixo? Já foi. Entretanto, alertámos qualquer tipo de sobrevivente que se encontre aqui no servidor. Conseguimos mandar aquele zombi abaixo, à distância que estávamos, com a respiração ofegante, ele estará para ali caído, entretanto já desapareceu porque o corpo dos zombies acaba por desaparecer. Demos o primeiro tiro à nossa Mosin e ela carregou. Pareceu-me ver a arma carregar. Será que temos ali algum sobrevivente na zona das tendas? Eu pelo menos não vejo movimento absolutamente nenhum. Eu vou usar aqui a orla das árvores para me esconder e fazer a aproximação ali à zona militar, à zona das tendas. E é lá que provavelmente vamos encontrar o scope e vamos abandonar. Vamos abandonar o aeroporto. E o que o Rick provavelmente vai fazer? Vai se deslocar para sul, acho eu. Apostaria deslocar-me para sul. Para irmos à base militar, que fica mais a sul. Deixa-me ver o que é que nós temos aqui. Deixa-me lá afastar aqui o meu GPSinho. Talvez se passássemos na base militar de Zelenogorsk e um pouco mais a sul, também temos uma base militar. A própria Zeleno tem uma base militar no seu interior. Só que estamos bem longe de Zeleno, amiguinhos, bem longe. Ok, deixa-me agora abrir aqui um pouco os olhos. Para ver se temos algum inimigo por aqui. Isto é uma zona muito procurada por players. Estas tendas médicas não vale a pena vocês entrarem porque não tem absolutamente nada. As únicas que poderão ter alguma coisa são estas de chão de madeira, também não tem, mas eu vou só confirmar para vocês verem ali aqui, não tem nada. As únicas que têm são estas aqui. Pareceu-me ouvir carregar, pareceu-me. Nada. My God, eu não acredito. Vou andar por aqui e já foi tudo visto. Nada desta vida, amiguinhos. Eu não tive sorte no servidor que escolhi. Provavelmente irei mudar de servidor. Ou não? Já se vê. Nada desta vida, amiguinhos. Nada desta vida. Que falta de sorte. Que falta de sorte, amiguinhos. Que falta de sorte. Não estamos com grande sorte. Ai, as tendas estão completamente vazias. My God. A sério? Ui, uma tenda aqui no meio. Será que já temos tendas? Será que já foi feito o upgrade para as tendas? Ah não, isto é uma zona mesmo de tendas, é mesmo assim. Ok. Nada desta vida, nem vou perder mais tempo, amiguinhos, não vou. Este servidor já foi completamente batido. Sabe o que é que o Rico vai fazer? Vou mudar de servidor. E vou entrar no nosso servidor. Vou entrar no servidor do Z Showtime. E pode ser que tenha sido feito reset há pouco tempo, que eu duvido. Mas isto aqui não é muito boa ideia eficaz aqui, não, Rico? Não é grande ideia eficaz ali. Vais ficar aqui assim. Amiguinhos, vamos mudar de servidor. Porque entramos num servidor onde deve estar prestes a fazer reset. Mais um minuto
menos minutos este servidor irá fazer um reset. E depois iremos provavelmente fazer um rollback enorme e provavelmente perder alguma das coisas que nós possamos apanhar. Para encontrarem o servidor do Zit Showtime, vocês basta carregar, escreverem no filtro Showtime, ok? Por vezes o ping de 100 não encontra, tem que pôr 110, mas não tem o ping alto. É simplesmente o facto de ele estar a ser hostado. E aparece por vezes um ping alto. Aqui está ele, tem 16, 30 players. Eu vou riscar e vou entrar. Anda por aqui quem? Chris, Filipe, anda por aqui uma série de pessoas. Deixem-me ver se eu tenho sorte. Anda por aqui o Seals, anda por aqui muita mal. Não vi que era zero. Vamos esperar que o servidor não esteja batido. Vou começar aqui a dar a volta às tendinhas. Oh, galhotes! Que sorte! Parece que eu estou com sorte. Não vou voltar a mudar, amigos. Também vos digo. Não vou voltar a mudar. Vamos ficar por isto. Se não tivermos sorte, seguimos o nosso caminho. Seguimos o nosso caminho, vamos à procura de... O problema é que existem players à espera das horas. Sabem perfeitamente quais são as horas que os servidores fazem reset, que eu por acaso não sei. Sei que o nosso faz 4 em 4 horas. Temos também a possibilidade de fazer reset quando nós quisermos, mas nós não fazemos isto para não estragar, digamos, o jogo aos possíveis jogadores que andem no nosso servidor. O que não é normal é não ter nada. Normalmente há carregadores, há mochilas, há... É que não há nada, velho. Foi tudo completamente limpo. A sério? Agora dava-nos jeito de fazer um resetzinho ao servidor para o Rico apanhar umas coisas, mas não. Não vou fazer. Vou dar a volta às tendas. Se não houver nada, seguimos a nossa vida. Um sobrevivente é mesmo isto. Um sobrevivente não tem a possibilidade de fazer reset a servidor. Joga com o servidor que existe no momento. E este é o que existe no momento. Não há grande coisa para apanhar. A gente segue o nosso caminho. Seguimos o nosso caminho. E vamos à nossa vida, né, amiguinhos? Vou continuar aqui a ver as tendas e vou esperar que tenha sorte e encontre aqui qualquer coisita. Nada, nada mesmo. Meu Deus, eu nunca visto assim. Ou será que já não dropam... Ou será que já não dropam coisas na... Aqui nas tendas do aeroporto? Eu devido, porque isto é uma zona militar. Se não dropar aqui coisas, já não dropam em mais lado nenhum. Ai, é que nada de nada desta vida. É que nem o Endward M4 para a amostra, nem... Nada, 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 nada. Oh my God, a sério? Olha para isto. Nada. Nada, nada, nada. Como é que é possível não haver absolutamente nada, amigo? Entrar aqui na tenda médica e vamos mudar aqui de servidor. Um aleatório agora, amiguinhos. Eu acho que não escolhi foi uma boa hora para vir... não escolhi uma boa hora para virmos, digamos, para vir fazer luta ao aeroporto. Porque os servidores provavelmente devem estar prestes a fazer resets. Que horas são? São 9 e qualquer coisa. É. Deve ser por volta das 10. Fazem reset às 10, acho eu. 10, depois voltam a fazer às 2 da manhã e por aí fora. Bom, vou aqui para um servidor com uma hora um pouco mais avançada, para não estar a levar com... Para não estar a levar com... Com o quê? Para não estar a levar com... Com o sol nos olhos. Vamos procurar aqui, por exemplo, este aqui. Vamos entrar aqui num holandês, num servidor holandês. E esperar que tenhamos sorte. Se não tivermos, seguimos a nossa vidinha, amigos. Né? Seguimos a nossa vidinha. Estou a arriscar um bocadinho a fazer isto, mas pronto, ainda por cima numa base militar. Ainda por cima numa base militar. Oh my God, sério? Isto está épico hoje, não, amiguinhos? Estamos cheios de sorte. Aí é nada de nada desta vida, velhotes. Os servidores estão completamente lisos, que malucos, meu.
a velhota, a sério? Acho que é a primeira vez da minha life que eu venho à zona militar do aeroporto e está assim. É por serem praticamente 10 horas. Certezinha absoluta. Ai, nada. My God. Bom, vamos arrancar. Vamos à nossa vidinha. Vamos passar pela esquadra, vamos passar pelos hangares e vamos arrancar. Ui, players e não são poucos, é. Players e não são poucos. Players e não são poucos, amiguinhos. Viram porque é que os servidores são vazios? Para não fazer server hooping, assaltar de servidor em servidor nesta zona e a limpar o aeroporto todo. Eu vou procurar já abrigo e vou fugir aqui desta zona porque isto só vai correr mal para mim, mais nada. Isto só pode correr mal para mim, amiguinhos. Hey, stop right there. Whoa, I'm friendly, okay? Whoa. I'm friendly and I'm recording. I have a Sari like a survivor, okay? Are you friendly, guys? Okay, man. You stay right there because there's three of us and one of you. Okay, no problem. I'm gonna leave, okay? We won't kill you. Okay, I'm gonna leave. Can I leave? We won't kill you, sending nothing. Okay. I'm not shoot. Close to your gun. Okay, no problem. Okay. Like this, okay? Oh, stop, come on! A sério, Zés? Ah, meu Deus, que falta de treta, meu, a sério. Hey, thank you, guys, thank you. A sério, Zés. Bom, vamos ficar por aqui, olha. A série vai ficar mais pequena. E vamos começar o nosso sobrevivente novo. Eu já sabia que isto ia acontecer. Quem é que mandou a mim andar a mudar de servidores? Bom, amiguinhos, hoje vamos ter um episódio mais curto. Vamos ficar por aqui. Completamente triste, mano. Mas pronto, é isto. Não devia ter avisado. A partir de agora vou começar uma nova série. Vou começar a temporada 2. Demorámos 10 episódios. E mal. Demorámos 10 episódios e mal. Vamos começar uma nova série. Infelizmente, sou completamente chateado porque tinha 3 sling bags, estava equipado, tinha arma, tinha... É triste, é um pouco triste na minha opinião. O que eu devia ter feito era ter, em vez de ter falado, ter mandado logo um abaixo. Porque eu tinha possibilidades, tinha mira sobre ele, eles não me tinham visto. Se eu tivesse mandado um abaixo estava resolvido. A partir daí eles tinham medo e iam seguir, mas não. Vieram ao pé de mim e acabaram por me matar estupidamente. O que é que eles podiam fazer, amigos? Eram 3 para 1. Para que matar-me ainda por cima à queima-roupa? Pergunto eu. Para que matar um jogador à queima-roupa neste jogo? Não faz sentido. Ok, se eu tivesse entrado em guerra justamente com eles, tivesse disparado, tivesse mandado um deles abaixo, ou tivesse até mesmo falhado, eu compreendia o fogo de resposta, porque eles sentiram-se ameaçados. A partir do momento que eles me disseram que eram 3 e que eu estava cercado, o que é que eu faço? Não tenho nada que fazer, amiguinhos. Tenho que me render. Tenho que tirar a minha arma da mão, tenho que levantar as mãos. Ok? Eles a partir daí revistam-me, algemam-me, levam o que quiserem. Epá, mas deixem-me vivo. Epá, eu acho que a essência do dizia é um bocado isto. Mas ok, existem estes grupos de mercenários que mandam tudo abaixo, matam tudo e todos. Eu não funciono assim. Não funciono, mas para esta série, provavelmente para a segunda série, vamos entrar de uma forma um bocadinho mais agressiva. Esta, tentámos adotar, digamos, o contacto com o adversário, com os sobreviventes que nós fomos encontrando. Na próxima série não, vou procurar arma e sempre que vir um player vou procurar mandá-lo abaixo. Não quer dizer que o faça com sucesso, mas vou procurar fazer isso. Eles agora neste momento devem estar super contentes, têm balas, têm carregadores, têm 3 saline bags, são das coisas mais importantes do jogo, têm comida com fartura, têm uma mousing que não lhes serve nada porque eles estavam de M4, e é assim, amiguinhos, é assim. Mas pronto, cada um tem a sua forma de jogar, eu não condeno. Eles vêm para aqui à procura de ação e matar. O que eu devia ter feito era ter disparado logo, porque como vocês viram, eles saíram de trás, eu tinha uma arma na mão, eles saem de trás de um monte, eu com uma mousing precisava de apenas um tiro, amiguinhos. Eu com um tiro, pelo menos um deles ia comigo. Um deles ia comigo, não, sem hipótese. Não matava os 3, como é lógico, que é uma arma de single fire, mas um ia comigo. O que é que eu faço? Opto por guardar a arma, abrir as mãos. A partir daqui, prendam-me, peçam-me para dropar a minha mochila no chão, revistem a mochila, tirem o que quiserem, mas deixem-me sair vivos. Porque era essa a minha intenção desta série.
Bom, amiguinhos, espero que vocês tenham gostado dos primeiros 10 episódios e da primeira série e digam-me nos comentários se vocês querem que o Rick continue com esta série, onde eu vou começar de novo, amiguinhos, onde vocês vão ver um Rick apenas com uns ténis, umas calças de ganga e uma t-shirt. Por isso, conto com o vosso apoio, não se esqueçam de dizer isso nos comentários, o que é que vocês querem para a série, para a próxima série, se querem que eu continue do zero e trazer tudo, eu penso fazer isso, começar do zero. Mas vou optar por outros caminhos, não vou novamente aos mesmos sítios, vamos para norte, vamos para sul, vamos andar às voltas. E conto com o vosso apoio, que like, favorito, partilhem nas vossas redes sociais para dar aquele maravilhoso apoio ao Rick, que ele tanto precisa. E vemo-nos na segunda série, na segunda temporada, episódio 1. Ok, amiguinhos, com vocês é Rick Fazeres, até à próxima e fui, obrigado!